toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see, I don't attain. What I need for keeps the silly game we play. Game we play. Now look at this. Madness, the magnet keeps attracting me, me. I think I'm first, but surely finish last. Finish last. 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 Ficar sem trabalhar. São os melhores e piores dias da minha vida, porque, primeiro, eu acordo tarde todo dia, me sinto completamente inútil porque eu fico em casa o dia inteiro, vendo MSN, Fotolog, que são coisas que eu faço sempre, mas eu fico o dia inteiro, tem horas que eu fico, gente, não aguento mais isso, vou desligar o computador e fazer alguma coisa. Ah, é bom pra ir pra praia, é bom pra dormir, é bom pra ver filme, mas muito tempo não dá, tem que ser férias, assim, um mês tá ótimo. Yeah.